Oi para todos, eu sou Daniel Cury, do Missa Charuto. Hoje nós vamos fumar um cigarro numa situação que acho que é a primeira vez que vai acontecer, situação nova, que é um cigarro que foi recentemente lançado. E também eu quero sentar aqui pensando como que eu iniciaria o vídeo, eu acho que eu posso dizer também que o cigarro de hoje tem uma certa relação com o do último vídeo, que foi o Padron Executive. Né? Esse aqui que a gente vai fumar hoje, vocês já sabem, é este aqui. É o Davidoff Millennium Limited Edition 2023 em lanceiro. Ele é uma edição limitada, quase comemorativa, nós vamos falar bastante sobre ele, mas não é um charuto de produção regular. Ele vai ser produzido só agora nessa tiragem limitada. Ele é um lanceiro, ainda bem, 7x40, 7 índices de comprimento, ring gauge de 40. O lanceiro oficial ou formal seria 38, ele é um pouquinho maior. E ele foi lançado no dia 6 de abril de 2023, há um mês atrás, que ele foi despachado, né? Que ele foi enviado para as lojas. Ele tem um wrapper equatoriano, o Hybrid 151, que é o híbrido 151. O binder dele é uma semente Sumatra plantada no México e eles usam a folha seco. O filler é composto de 4 fumos, todos dominicanos. Um é um Merorrado folha seco, outro, segundo, Piloto, também folha seco. Eles usam também o San Vicente, nesse caso eles usam Viso, e o Yamazá, para eles, usam o Ligero. Eu estou falando aqui, né, Ligero, Viso e Seco. Essa nomenclatura se refere à posição da planta, e elas vêm de cima para baixo, exatamente nessa ordem. O ligeiro mais de cima, o viso no meio da planta e o seco numa posição mais baixa. Isso influencia na intensidade dos sabores, nos sabores e no strength também. Temos de apresentação é um Davidoff. Então, é aquela band branca tradicional, super bem resolvida, com detalhes dourados e com a segunda band que diz Millennium Lancero. Limited Edition aqui do lado também, dos dois lados, não, Genebra, né, onde ele é, a empresa tem sua sede. E do lado do outro lado, Limited Edition. Vocês podem ver, vira a foto aí, né, da band. Agora, o wrapper é um wrapper super oleoso, liso, com um defeito ou outro aqui, ele não é aquele impecável, mas é espetacular, tá? E tem um detalhe aqui que eu adoro, que é o pigtail. Vocês podem ver aí no detalhe, eu acho isso muito bacana e dá um charme pro cigarro e tudo. Vou falar um pouquinho mais também desse pigtail logo adiante. Eu achei os veios um pouco salientes do wrapper. Ou um veio numa determinada localização, pode ser só uma coisa deste cigarro que eu estou fumando. Vamos ver cheiro, bem suave, pouquinho de pimenta e um cheiro doce, uma pimenta doce, meio de terra, algo. Não tem nada muito proeminente, não. Eu vou cortá-lo, apesar de ter o pigtail, vou fazer um corte sem maiores invenções. Cortou legal, sempre vamos ver o fluxo. Parece que vai ser ótimo. E eu vou acender com um brinquedo novo que eu recentemente consegui. É um isqueiro Zippo. Tá? Ele tem, mas eu não, o insert dele, onde a gente coloca o combustível que vai queimar, foi alterado. Não é o original, aquele que usa o líquido, né? Que chamam de fluido, eu acho. Que é um cheiro horrível, meio uma querosene, alguma coisa assim. E nem é um insert que vem com o torch, porque eu já vi Zippo com aquele insert, eu achei aquilo horrível. Eu consegui um insert que mantém a chama amarela, né, o soft flame, mas usando o gás butano, então não transfere nenhum aroma, nenhum cheiro, nenhuma contaminação para o cigarro.
E por que isso, né? Porque uma coisa, uma lembrança minha de infância. Meu pai tinha Zippo e eu adorava brincar com esse som. Eu ficava fazendo isso no isqueiro dele até ele brigar comigo. Me mandar embora e me tomar o isqueiro. Eu adorava esse isqueiro, esse som. Então agora, e esse modelo é uma réplica de 1941 com esse insert moderno. É como se fosse um bic. Exatamente isso, um bico de metal. Né? E ele, para acender essas pequenas bitolas, ele é perfeito. E eu estava, já tem um tempo que eu estava afim de ter um isqueiro de chama soft flame, né, chama amarela, mais legal do que um bic, e não queria pagar os $1,000 de alguns modelos que tem por aí, e nem comprar uma imitação barata. Então eu acabei pegando esse Zippo que me traz boas lembranças e faz o papel. É um acendimento lento, né? Mais devagar, mais curtido, sem aquela precisão e aquela eficiência da chama azul, do Torch. O único inconveniente é que a minha mão é um pouco grande, os dedos meio grossos, então me incomoda ficar muito tempo apertando o gatilho aqui para liberar o gás. Mas é só prestar atenção, porque senão o dedo escorrega e ele apaga. E uma coisa que eu gosto de fazer quando eu estou fumando, acendendo com com essa chama, é fazer isso aqui. Ó. É uma tostadinha final. Cheio de sabores e intensidade legal. É muito bom quando a David of Reserve resolve colocar sabores no seu cigarro. É oleoso, é cremoso. Cheio de sabores, com agressividade zero, fiz um retrohale generoso, nada, um finish que é pura manteiga e com sabor de madeira, talvez, mas um sabor de chocolate, não tem nada de madeira, é um sabor de chocolate com essa manteiga, com esse creme, com essa... E tabaco envelhecido, tabaco muito curtido por muito tempo. Aquela fumaça para dar vontade de deixar na boca. Um pouquinho de pimenta agora. E a gente, quando eu fumo charutos da David, eu gosto de prestar muita atenção na minha língua. Porque isso é uma coisa que a própria empresa... E os caras que apresentam falam muito sobre isso. Então, eu estou sentindo bem na ponta da língua essa pimenta, uma pequena ardência e uma cremosidade, algo no fundo da língua também, que eu não sei precisar. E esse chocolate com esse tempero, essa pimentinha, eu não sei direito o que, que é. E a cremosidade, a delicadeza, não é delicadeza, porque ele não é delicado, ele é suave. Exatamente, ele é suave, ele é sem agressividade, mas com peso, a fumaça pesada, esse sabor de chocolate, tem um pouco de terra também no finish, a doçura e a oleosidade. E o fluxo impecável. É, tem um sabor mais forte vindo, a cada draw ele está aumentando. Mas vamos ver, vamos deixar ele queimar, daqui a pouco eu volto para a gente conversar mais. Já se passaram uns 10 minutos mais ou menos e a queima perfeita, vocês podem ver a foto. Só que a cinza muito solta, ela não é aquela cinza estruturada, muito fácil de cair. E estava toda focada, como vocês puderam ver na foto também da cinza, do detalhe, né? Temos de sabor, agora ele parece que ele chegou legal. Aquele sabor que eu falei que estava vindo é uma madeira. E é uma madeira potente,
mas ela não é aquela madeira de whisky, aquela madeira densa, é uma madeira mais, um pouco mais leve do que aquilo. Ela não parece ser uma madeira molhada, essa é a impressão que eu tenho. Eu a descreveria como uma madeira seca, mas não é o cedro, aquela coisa viva e crispy do cedro, é diferente. E o chocolate, um sabor de chocolate, o chocolate ao leite é adocicado. Esse chocolate é menor do que a madeira, então acaba ficando a madeira com a pimenta sobressaindo, mas tem aquele fundo do chocolate ao leite bem adocicado também. Esse wrapper, o Hybrid 151, ele foi apresentado, né, pela David como sendo uma folha que traria muito café e chocolate para o perfil do sabor do charuto. Eu não senti nada que eu chamaria de café. Eu estou sentindo essa madeira, essa madeira, como eu disse, seca, com uma pimenta e toda a doçura que eu estou colocando ela junto com o chocolate. Estou colocando ela proveniente do chocolate. Aquela cremosidade excessiva, aquela manteiga que eu falei, diminuiu bastante agora. Mas continua ainda muito cremoso e muito... e nada agressivo. Isso é a melhor coisa que tem. Com fundo também de um sabor de tabaco envelhecido. Mas extremamente equilibrado, extremamente em tudo em balanço, né? Tudo, como se diz, harmonioso. E nada de nicotina. Deixa eu dar mais uma puxada. As puxadas podem ser pequenas, porque vem sabor e tudo de novo. Essa profusão de sabores. A Davidoff tem um programa atualmente chamado The Difference, né? A Diferença. Dentro desse programa, ela se propôs a relançar 4 blends da linha da White Band. Começar de novo. Ela se propôs a lançar 4 blends da linha branca, da linha da White Band, né? Da anilha branca. E segundo ela, isso é uma maneira de se reenrolar a história do cigarro. Então é uma proposta que tem aí dentro desse programa The Difference, que vai cobrir o Millennium, o Signature, os Grand Cru e a linha Aniversário. É também isso tudo, essa ideia toda de se lançar um novo blend especial de cada uma dessas linhas que eu mencionei, vai dentro de uma ideia de qualidade da empresa, que eu acho muito legal, ela explica isso muito bem usando a combinação de dois termos. Um seria a paixão caribenha aliada à precisão suíça. Isso, né, se remetendo à origem dos fumos, né, na República Dominicana, e a atual e também a origem da empresa, né, que é na Suíça, em Genebra. Então esse casamento dos dois, e faz muito sentido essa precisão suíça, nós vamos ver isso já já. E eu vi recentemente, eu vi uma entrevista do Roy Sommer, que é um gerente de tudo relacionado a Davidoff, no Reino Unido. Ele mencionou esse termo, que eu já tinha ouvido e achado muito legal, e ele deu um exemplo muito bacana dessa precisão suíça, que ele mencionou que apenas 10% das sementes produzidas pela Davidoff que passam pelo controle de qualidade são plantadas. Os outros 90% de sementes são simplesmente descartados, eles não são usados. E além disso, ele mencionou o controle de qualidade da empresa, que é um sistema tal que eles não forçam a produção maior das duplas de enroladores. Eles promovem a qualidade ao invés da quantidade na mão de obra. Porque quanto menos charutos essa dupla tiver rejeitados pelo controle de qualidade, eles recebem bônus. Então eles preferem fazer bem feito para receber o bônus do que fazer muito.
E eles têm um sistema de avaliação, de controle de qualidade, né, de avaliação desses cigarros, que é feito através do peso. Eles sabem que determinada bitola, uma determinada quantidade de charutos daquele blend, naquela bitola, deve pesar algo em torno de X e Y. Se não pesa, eles sabem que ali tem algum problema. Então eles retiram, eles põem aquele grupo, são 50 charutos, eles colocam esses 50 charutos à parte, vê uma inspeção mais detalhada e ali é retirado o charuto que tiver algum problema. Segundo ele, esses charutos que são retirados, que tem algum problema, esse algum problema é entre aspas, porque são charutos perfeitamente comerciais e que fumam normalmente como qualquer outro cigarro da empresa que passou pelo controle. Mas ele tem algo de diferente, ele pode ter 5% a menos de folha, ele pode ter alguma coisa ali que não está dentro do rígido padrão deles. Então, por esse motivo, ele é colocado à parte. Não sei o que é feito com esse tipo de qualidade, né? Charuto que não passou pelo controle de qualidade. Isso se assemelha muito aí a uma relação com o vídeo passado, com a Padrone, que é a excelência, né? O fazer bem feito, fazer da melhor maneira possível e sempre tentar progredir, né, nessa escala de qualidade. Mas o que eu acho que a grande diferença entre as duas empresas, Padrone e a Davidoff, é a maneira como eles promovem isso, como eles colocam isso na mídia, como eles exploram isso em termos de publicidade. A própria origem, né, e essa maneira de explorar, reflete as origens das empresas. A Padrone é uma empresa que nasceu do José Orlando Padrone e cresceu em torno dele, e a Davidoff, o contrário. A Davidoff, ela é uma empresa que já o Zino Davidoff, ele era, acho que, mais um negociante do que um fabricante de charutos. Então, a empresa, a Davidoff, faz parte de uma holding de empresas. Ela está representada em vários países. Ela começou de verdade em Cuba, depois que mudou para a República Dominicana, onde se associou a uma outra empresa, dos Kellner, e virou, né, foi embora e se tornou um sinônimo de qualidade. A Padrone atingiu o mesmo resultado, mas de uma maneira completamente diferente. Ela é local, ela é pequena, ela é familiar e ela explora a possibilidade da excelência, da alta qualidade, de maneira completamente diferente da Davidoff. Mas ambas têm um nível de excelência, né? Estão no topo aí da pirâmide das grandes marcas, das marcas reconhecidas como as melhores marcas de charuto. É uma questão de gosto, qual que você vai preferir, né? Qual conduta, qual charuto, é uma coisa que você é que decide. Eu já devo ter terminando o primeiro terço. A cinza está caindo com muita facilidade e os sabores continuam bem consistentes. Aquele chocolate que eu falei, tudo bem, bem, bem parecido. Só que agora, nos últimos dois drops, eu comecei a sentir algo um pouco mais pesado. Não vou chamar de café ainda, não. Talvez seja aquela madeira voltando, mas está um pouco mais pesado. Mas continua com todas as outras características que eu falei. Esse Millennium, esse blend, ele foi lançado no ano de 2000. Evidentemente o nome vem daí, né, do segundo milênio. E ele veio como uma celebração, né? E a grande característica do Millennium, do Blend Millennium, é o wrapper, esse Hybrid 151. E de onde, né, que eles tiraram esse nome, né? Por que essa numeração aí maluca, né, a princípio? Mas acho que dá para a gente ter uma pista, né? Ele foi escolhido, né? Esse wrapper foi escolhido para ser o wrapper, ele atendeu a todos os requisitos, porque ele era o teste número 151 de vários testes que foram feitos em busca de um determinado sabor, de um determinado perfil de wrapper que se encaixasse naquela ideia de blend que eles vinham desenvolvendo dentro da Davidoff. Só que eles não pararam de testar quando eles chegaram no número 151. Os testes foram feitos com 300 variedades de semente. E quer dizer que então eles testaram o dobro do que precisava. O 151 já estava legal, mas eles testaram
300 variedades diferentes e escolheram essa aqui. É o que mostra aí a profundidade do teste, da pesquisa, do tipo de cuidado, do tipo de controle que a empresa tem sobre todos os seus os tabacos que ela mesma produz, ela mesma cria, né? Cria entre aspas aí. Isso tudo é uma coisa que veio do Kellner, do conhecimento dele, de todo o controle que ele teve sobre isso tudo. Ele não era o agrônomo, ele não era o blender, ele não era o cara que enrolava, o mestre enrolador, mas ele supervisionava isso tudo, ele tinha conhecimento de tudo isso, de solo, de fermentação, de tudo. Então, essa cabeça pensante do Kellner é que levou isso tudo a acontecer e a se desenvolver dentro da David Hoffman, na produção de tabacos. Kellner, né, quando eu falo, eu estou me referindo ao Hank Kellner, que é um europeu, né, dono da empresa que fabricava e enrolava os charutos da marca David Hoffman, que se juntou à marca em 1991. Eu já falei sobre ele várias vezes, tem alguns vídeos sobre ele, tá? Essa folha, esse Hybrid 151, ele é wrapper no Millennium, mas ele é usado como binder no blend Dominicana. Eu vou até colocar o card aqui agora, que tem um review do blend Dominicana aqui no canal. Não sei se vocês já assistiram. Se não assistiu, vale a pena dar uma conferida lá. E esse wrapper Hybrid 151, ele é cultivado no Equador, não é na República Dominicana. E ele é plantado em uma determinada área de terra que tem um solo adequado e tem também um microclima que, segundo as pesquisas da Davidoff, favorecem o tipo de sabores que a gente encontra nesse wrapper. Ele é uma exclusividade da Davidoff e foi desenvolvido, né, pelos agrônomos da Davidoff com essa supervisão do Kellner. Eu vou dar mais uma puxada aqui, porque eu achei que ele não estava queimando muito bem. Agora eu já estou dentro do segundo terço, vocês podem ver aqui a cinza está prestes a cair. Ela continua ela é pouco consistente, ela é bem frágil. Como eu bati a cinza, deixa eu dar mais uma puxada. O fluxo está ficando um pouco mais apertado, mas nada que incomode, só uma constatação mesmo que eu estou fazendo. Vou falar dos sabores mais um pouquinho para frente, primeiro quero falar da aparência desse cigarro. A aparência é muito, muito legal, eu acho lindo e em grande parte pelo pigtail. Eu acho que o pigtail no lanceiro é perfeito, é um casamento perfeito. O pigtail é uma grande bobagem, né? É um detalhe insignificante que não contribui em nada e nem afeta o sabor de um cigarro, mas quando você vê uma caixa desse cigarro, ela vem com 10, os charutos ali lado a lado, perfeitamente alinhados com aqueles 10 pigtails, é muito legal. É um cuidado, né? Uma artesania, uma habilidade que a gente percebe ali, que dá até dó de pegar um charuto e fumar, estragar a caixa. Mas é de uma qualidade indiscutível. O pigtail aqui tem uma parede, o pigtail é quase que um enfeite para o cigarro, mas algumas pessoas dão a ele uma função, que é que você pega ele ali naquela pontinha, né? Naquele cabinho, que é o que ele é, e roda mais um pouco e ali você consegue retirar o cap do charuto e evita a necessidade de um cortador. Eu não gosto de fazer isso muito, às vezes eu já fiz, funciona, é legal, às vezes você precisa de cortar mesmo assim, porque tirou muito pouco e tudo, mas no lanceiro normalmente dá um corte perfeito, desde que o lanceiro seja bem enrolado. Na Davidoff a gente não pode esperar nada que não seja essa perfeição toda, até pelo preço desse cigarro, que é elevadíssimo para o mercado, né, em geral. É realmente um cigarro de preço mais elevado, até porque é uma edição limitada, que provavelmente já deve estar quase esgotada já em um mês que ela está
nas lojas, nas prateleiras, então a expectativa tem que ser alta de fato. Em termos de sabor, ele mudou. Houve uma transição que, bem notável. Ele está com um body mais alto, ele já deixou de ser medium body para ser quase full. E ele está com outro sabor, um sabor predominante bem mais pesado. Eu não vou chamar de café, eu não vou me deixar levar pela sugestão da Davidoff, mas eu vou voltar àquela madeira inicial que eu falei. Só que é uma madeira já, eu disse, seca, né? Agora ela está um pouco mais terrosa, talvez mais carregada. Não é igual àquela madeira de uísque, de vinho do Porto, mas ela é tão pesada quanto. E a especiaria cresceu bastante, aumentou de uma forma mais intensa. Estou sentindo o tempo inteiro. E tem a doçura do chocolate, se mantém, mas a doçura também tem uma doçura agora mais caramelizada, uma doçura, não é do chocolate ao leite, é uma doçura mais quase de melado. Tudo mais alto, tudo mais queimado, tudo mais escuro. E a especiaria é que ela fica o tempo inteiro na língua, mesmo no retrorreio, não aumenta. E o retrorreio talvez traga mais ainda dessa madeira, desse sabor mais pesado. Mas voltando à pimenta é mais leve em relação a esses sabores. Ela é menos presente, menos intensa que todos esses sabores escuros que eu falei. Nessa comparação com o Dominicana, a gente pode pensar o seguinte. No Dominicana, a gente tem mais folhas viso sem lirreiro. Nesse milênio, a gente tem mais folhas seco, que são menos intensas do que o viso. Mas a gente tem lirreiro aqui. Então, eu acho que comparando com o Dominicana, eu estou sentindo esse milênio de um body mais alto. E aí eu vou colocar essa minha sensação na conta da folha lirreiro. O que tem aqui de amasar lirreiro está fazendo essa diferença. É o poder da receita. Uma folha ou duas folhas, aqui no lanceiro deve ser apenas uma folha de lirreiro, está tornando o blend mais intenso, de body mais alto. Mas até agora, para mim, pelo menos, não foi suficiente para trazer nenhuma nicotina, nenhum strength, estou sentindo nada disso. E o finish é longo, prazeroso, e ele se mistura. Eu acabo sentindo mais no finish o chocolate. Com a pimenta também, o peso vai diminuindo com o tempo, o peso da madeira, algo mais terroso, madeira, não sei. E o chocolate se mantém, o chocolate se prolonga e os outros caem, saem de cena e o chocolate vai até o final. Eu quero tirar a benda aqui com vocês. Vamos ver como que elas vão reagir, né? A retirada. Eu não estou esperando nada que não seja perfeição. São perfeitamente alinhadas. Nada que não tem nenhum defeito aparente. Tirando a primeira sem nenhum problema. Parece ser autoadesiva. Sem nenhum dano ao wrapper, papel intacto. Dava até para reutilizar a benda. E essa aqui está completamente solta, mas eu não vou arrastar para não correr o risco de danificar o wrapper. Também parece ter sido algo sem o menor problema. O wrapper está impecável. E é isso, benda de alta qualidade, papel, a impressão, as letras pequenas, bem pequenas aqui do lado, vocês podem ver nas fotos aí, super nítidas, com relevo. Essa aqui não tem relevo, é pequena, mas não tem mesmo, não tem. Mas também clássicas, bem feitas e de qualidade. Talvez não sejam as bens mais bonitas que há, né? São meio, em termos de design, meio ultrapassadas, assim, mas já atingiram de longe a categoria dos clássicos no cigarro. É a White Band da Davidoff, todo mundo conhece. A cinza caiu enquanto eu estava fazendo o draw, este draw aqui. Então a cinza continua caindo bastante, continua sendo até aqui no meu colo, me sujando.
Só que a construção dele é perfeita, porque a gente pode puxar esse lanceiro com a mesma intensidade que a gente faz o draw num robusto, por exemplo. Que ele não esquenta, não acontece nada, ele está super frio. Eu já estou chegando no terceiro terço e os sabores parece que vão mudar. Mas eu quero fumar, entrar no terceiro terço para poder falar com mais propriedade sobre essa possível transição. Deixa eu dar... Eu vou fazer uma coisa, eu vou dar um leve toque, não que esteja precisando, mas como eu vou falar muito, eu não quero correr o risco dele apagar. Então eu vou dar aqui só mesmo para reacender o wrapper, que com a queda da cinza, ele perde a proteção, né, dele. Eu estou fazendo um retrohale quase em todo o draw, para tirar todos os sabores. Só que ele está ficando mais pesado, está mudando de fato. Dando para perceber que agora um pouco mais. Já tem uns 3 draws que essa mudança vem acontecendo devagar. Mas o que eu quero falar agora, depois eu volto para falar dos sabores de fato. Mas o que eu quero falar para vocês agora, mostrar para vocês, é um trecho de um pequeno vídeo que foi feito em 2010 por um blogger da Malásia, né, um malaio. E ele gravou um dos enroladores da Davidoff fazendo uma versão original do lançamento dessa linha Millennium, que foi lançada em 2010. O vídeo é de 2010. Né? É legal vocês verem aí nesse vídeo, dá para a gente observar, os dois conversando, um enrolador e o malaio. Eles conversam sobre as folhas, vocês vão ver aí como é que é, mas o legal é perceber duas pessoas conversando quando elas não falam a mesma língua. A gente vê exatamente que a comunicação é meio difícil. Dê uma olhada aí, que eu acho que vale a pena vocês verem isso. This is the Ligero? Ligero? Seco? Ligero? Seco? Ligero? Color. Volado? Color. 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 Seco? Si. Ligero? Color. Color. Si. Esse enrolador, ele se chama Pablo Ramon Genao. Eu não sei exatamente como se pronuncia, G-E-N-A-O. Ele começou a trabalhar, ele é um dominicano, que começou a trabalhar na Tabadon em 1977, quando ele tinha 19 anos de idade. E ele começou a sua atividade lá na empresa enrolando os Griffins e os Avos, que são também marcas de cigarros que pertencem à mesma grande empresa que detém a marca Davidoff. E ele foi se desenvolvendo ali dentro da empresa até chegar no posto de supervisor de produção. E em 2006, ele se transformou num showman da empresa. Ele participava de eventos, de feiras, como um enrolador in loco dos charutos da Davidoff. E isso foi, isso aconteceu em 2006, não sei se eu acabei de falar isso, mas foi o ano em que ele se tornou essa celebridade aí da empresa nos eventos.
Infelizmente, eu não encontrei nenhuma outra informação a respeito dele a partir do ano de 2010. Não sei se ele criou a sua própria marca ou se ele continua até hoje lá na Davidoff. Mas eu não me lembro de ter visto esse nome como uma das pessoas importantes ali no processo da criação dos charutos e tudo mais, né? Porque quem dominava mesmo eram os Kellners e o grande blender, né, o master blender da Davidoff, o Eladio Dias. A transição que aconteceu é uma transição de muito porte, né? Uma transição como se fosse outro cigarro. Ele está com uma... Até a boca fica assim, muito afetada, o paladar, né? Ele está com uma pimenta muito alta agora, nos lábios, na língua, e ela perdura por muito tempo, o finish todo. E o sabor, principalmente o sabor no retrohale, é um sabor de tostado, é um sabor de defumado quase. E agora, tá tudo, e ficou mais alto ainda, é um full body agora no final. E o sabor de café, eu estou finalmente conseguindo detectar ele aqui junto com esse queimado, com esse defumado. Mas o draw está sendo dominado por esse sabor de pimenta e com uma doçura completamente diferente. É mais aquela doçura do licorice, do anis. É uma doçura ácida, que junto com a pimenta, que dá essa sensação no palato, estranha até. Mas vale a pena sentir isso, identificar isso. É muito legal conseguir identificar esse tipo de sensação. É mais uma sensação do que um sabor, no caso aí do licorice e da pimenta. A pimenta já diminuiu, o licorice ainda fica, junto com esse café queimado, esse café defumado. Não tem mais chocolate, a cremosidade praticamente desapareceu também, mas o equilíbrio continua, tudo em balanço, tudo em harmonia, né? Então é de uma complexidade enorme esse cigarro. Deixa eu dar mais uma puxada. Eu não fiz o retrohale no draw passado, deixa eu fazer agora. Durante a puxada, a gente já sente a pimenta e a acidez do licorice. Ele está completamente frio. Olha, eu acho que eu não fiz o retrohale. Falei que ia fazer e não fiz. De repente eu faço um último draw com o retrohale. Porque está bem, bem intenso mesmo. Surpreendentemente intenso. Completamente diferente do início. Eu estou falando e as coisas estão acontecendo no meu paladar. Tem até... Voltou aquela madeira aqui agora. É mais uma madeira viva, mais parecida com cedro agora. Talvez é uma influência aí do licorice, dessa acidez. Mas dentro desse programa do The Difference, da Davidoff, ela sugere algumas bebidas para acompanhar este blend aqui, o Millennium. No caso, essa bitola também, o lanceiro, a bitola lanceiro. E eles sugerem drinks que levam whisky, porque segundo eles, esses drinks são drinks mais leves, são drinks mais vivos, mais efervescentes, que vão combinar muito bem na ideia do contraste com esses sabores pesados, sabores escuros que o cigarro oferece. Aqui no final, talvez seja uma boa opção até para refrescar um pouco o paladar, para você sentir, para você reavivar os sabores que o charuto vai dar. Eu normalmente não me interesso muito por essas combinações, eu prefiro beber a água, né, que é o que eu estou fazendo aqui agora, tomando água junto com o cigarro, que dá uma limpada legal no palato e a gente sente os sabores mais puros, né, vamos chamar assim, do que o tabaco oferece. Com um drink você vai trazer outros sabores para essa combinação e formar uma nova combinação. É válido também, tem gente que gosta, é uma oportunidade para experimentar. Provavelmente essa indicação da Davidoff faz muito sentido se a gente for pensar que quem está falando isso é gente que entende muito, entende para burro de tabaco. Mas é uma opção de cada um fazer isso ou não. Agora eu vou fazer o retrohale.
E o retrohale traz ainda mais esse licorice. E trouxe a madeira também agora. Com o queimado, com o smoked vindo junto também. Eu não senti o café agora, nada do café. Fiquei só com o licorice e a pimenta. E o tostado, né? O esfumaçado. O defumado. E tudo acontecendo, esse licorice e essa pimenta, eles vão crescendo e continuam, atingem um patamar e continuam pelo finish afora. Eu acho que grande parte desses sabores vem do wrapper, não desses sabores aqui do final, de todos os sabores do cigarro. E nessa bitola lanceiro é a combinação perfeita para que os sabores do wrapper apareçam e se mostrem com toda a plenitude que tem, todo esse processo de procura, de pesquisa, a gente consegue aferir numa bitola lanceiro mais do que numa bitola robusto ou um touro, qualquer, né, qualquer outra bitola, onde o filler é mais presente. Isso é a minha opinião, também tem gente que discorda disso, mas eu já falei isso várias vezes, já comentei isso várias vezes em outros vídeos, a minha preferência e a minha simpatia pela bitola lanceiro. E nesse blend aqui, para mim, foi mais uma constatação dessa propriedade da bitola lanceiro. Bom, isso, deixa eu dar mais uma puxada. Ele continua sem esquentar até agora, mas a intensidade está realmente muito alta. Eu acho que eu vou parar por aqui, que provavelmente ele já vai começar a perder o que ele tem de bom. Vai começar a ser afetado pelo aquecimento e pelo peso de tudo. Mas deixa eu colocar ele aqui para descansar. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês assinem o canal no Rumble e no YouTube. Deixem seu like, compartilhem. E, principalmente, comentem, falem o que vocês acham. Se você já teve a oportunidade de fumá-lo, coloque as suas impressões aí também e divida com todo mundo que assiste aos vídeos aqui no canal Mita Charuto. Até o próximo vídeo e fumem bem. Tchau!